Nuno Heró, um dos rostos mais carismáticos da TVI, tem surpreendido os seus seguidores com momentos raros da sua vida pessoal. O apresentador, de 50 anos, decidiu partilhar, nas redes sociais, fotos inéditas da sua viagem romântica à paradisíaca Ilha de Malta. Nuno, que costuma manter a sua relação longe dos holofotes, aproveitou para mostrar alguns momentos de felicidade ao lado do seu namorado, o médico cirurgião Paulo Oliveira. Durante esta escapadinha, Nuno e Paulo desfrutaram das belezas naturais e históricas da Ilha Mediterrânea. Através das redes sociais, o apresentador partilhou várias imagens que captam a essência relaxada e romântica da viagem. Nuno não resistiu a partilhar o seu amor pela capital de Malta, Valeta, numa das legendas dos vídeos onde passeia pelas ruas pitorescas da cidade. Sol no rosto e num cenário idílico, o apresentador e o seu namorado aparecem a desfrutar de momentos de descontração, aproveitando o calor e a luz intensa que caracterizam o clima mediterrâneo. Apesar de manter a sua vida privada longe dos flashes, Nuno Heró abriu uma exceção ao partilhar esta viagem especial. O namoro entre Nuno e Paulo tornou-se público em março deste ano, quando o apresentador oficializou a relação com uma publicação nas redes sociais. A viagem de Nuno Heró e Paulo Oliveira a Malta não foi apenas uma escapadinha romântica, mas também uma forma de partilhar momentos felizes com os seguidores. A vida pessoal do apresentador, habitualmente discreta, ganhou novos contornos com esta exposição, onde se vê a cumplicidade e o amor entre o casal. Para Nuno, o importante é viver o presente com intensidade, aproveitando ao máximo os momentos especiais com o namorado, enquanto desfrutam das maravilhas que o mundo tem para oferecer. Vemo-nos no próximo vídeo.